É isso, Wanderson. Antigamente existia mais mal-assombro, né? Como o Wanderson está dizendo aqui. Porque hoje o pessoal hoje tá tudo Nutella, man. Tem nenhuma historinha de lobisomem? Cadê, hein? Tem não. Só de antes, só do tempo dos nossos avós mesmo. Era cada história e eu gosto, viu? Então, eu gosto. Tem minha de lobisomem mal-assombrado, essas coisas. Eu gosto, eu gosto. Eu curto. Curto bastante. É verdade, Juliana. O pior é isso. Hoje em dia, com a questão aí do IA, fica meio difícil, hein? Fica complicado. Tem o lado positivo também, né? Hoje a gente tem mais uma comunicação, tipo, para passar de um para outro, né? Porque antigamente não tinha, por exemplo, como repassar, né? Seria só histórias de família que chegava para um parente e falava o que acontecia. Ou então muitos até nem falavam, né? Com medo. Chegava, ficava só entre família mesmo, o que acontecia ali, aqueles mal-assombros, como diz o outro. E ficava por aí, saía contando de avô para neto e por aí vai, né? Eu só quero saber se vocês já estão preparando a fantasia de vocês para o Halloween, hein? Tá chegando aí. Mais novidades logo, logo. Pessoal, vou começar com esse relato aqui. Vulto do falecido. Essa mensagem é anônima, tá? A pessoa não quis se identificar e tudo bem. Na noite anterior da morte do meu pai, durante a pandemia, algo estranho aconteceu. Ele estava internado. Mas horas antes havíamos conversado. E ele parecia bem, né? Então ele ligou pro pai dele, né? Conversou, o pai dele conversou normal, parecia que tá tudo bem, né? Tinha dado aquela melhora. O pessoal até
fala que é a melhora da morte, né, minha gente? E já eram, pronto, já era 10 da noite. Quando fui até a cozinha, eu vi um vulto preto atravessando o corredor de casa, do quarto para o banheiro. Comentei com minha cunhada, meio com um tom de brincadeira. Será que se acontecer alguma coisa, o pai vem avisar? Ela respondeu: Você acha que ele não ia avisar? Na hora eu senti um arrepio gelado que percorreu o meu corpo. Na manhã seguinte, por volta das 6 horas, quando eu voltava da padaria, eu ouvi uma voz clara e alta no meu ouvido, dizendo: Você precisa ter calma e ser forte. Fiquei paralisada, mas respondi em pensamento que estava tudo bem, tentando me acalmar. Pouco tempo depois, às 9 horas, minha madrasta ligou. Meu pai havia acabado de falecer. O horário batia exatamente com o momento em que vi o vulto passando na hora anterior. Pois é, minha gente, casos e casos acontecem. Eu digo porque já passei algo um pouco parecido, né, de tipo, sobre os avisos, como eu falei, né? E realmente é bem chocante. Às vezes a gente não quer acreditar e depois você vai juntando as peças, quando você vê, aí você fica, não é que aconteceu isso mesmo, não é que foi desse jeito. É bem sinistro mesmo. Desde já agradeço, né, pelo relato. E esse ocorreu durante a pandemia. Pois é, minha gente. Eu acredito. Olha, na minha opinião e da forma que eu acredito, sim. Geralmente quando você quando chegar o seu dia, assim, não de doença, mas tipo de um acidente, uma coisa que vem assim de vez te leva, você vai sentir algo. Eu acho que, assim, a pessoa tem que ser muito desligada, bem desconectada realmente, para não sentir algo. Uma dor de cabeça forte, diferente, um aperto no coração, uma coisa sufocante. Não, gente, eu acredito muito, muito, muito que tem essa possibilidade, sim, desse aviso. Gente, a gente é muito importante. A gente tem um anjo da guarda que está ali com a gente, viu? Isso é muito importante. Vocês não têm noção do quanto a gente tá aqui nessa energia. A gente veio para esse mundo para evoluir, né? Então, minha gente, quando a gente se vai lá, tem as pessoas para nos esperar, né? Familiar e tal. E é isso, eu acredito demais, demais mesmo.
E aí, pessoal, se aconcheguem, pegue seu cafezinho, seu chá e acompanhe aqui com a gente o próximo relato, tá bom? É mais um assunto aqui sobre as idas, né, das pessoas e os avisos. Vamos lá, esse relato é da Vânia. Bom, durante a pandemia de Covid, meu cunhado faleceu. Após alguns dias entubado, minha avó gostava muito dele, mas ninguém havia contado que ele estava internado em estado grave. No momento em que ele faleceu, a minha avó virou-se para minha tia e disse com firmeza: fulana ou fulano morreu. Minha tia, surpresa, perguntou de onde ela tinha tirado essa ideia. Então minha avó respondeu que ele havia ido até ela para se despedir. Isso aconteceu, não só foi uma vez. Minha avó sempre dizia que parentes poucos antes dele falecer e pouco tempo depois recebia, né, a notícia da morte daquela pessoa, né? Não era a primeira vez que aconteceu, de vez em quando que aconteceu de um parente ou de algum bem mais chegado assim, ela via a presença da pessoa lá, ou em sonho, ou ela tipo via assim, né, presença rápida assim. E aí, Josinha, bora contar relatos. Quero saber aí dos seus relatos para contar aqui pro pessoal. Ó, Antônio tá falando aqui, geralmente o pessoal que mora em sítio tem mais relatos, né? Com certeza, né, Antônio? Aldinha, deve ter uma historinha aí, você que já morou no sítio, os parentes e tal. Desenrola aí umas historinhas, viu? Uns relatos pra gente. Inclusive, ela tá dizendo aqui que tá assombrada lá na academia. Eita, tem esse detalhe. Maurício está falando aqui que não sabe como vai para casa, né? Dirigindo e ouvindo aqui os relatos, né? Terminando de ouvir. E o Maurício e o caminho lá é meio, né? Tem uns... Eita, tia mesmo. Posso lembrar ele, já tá com medo, minha gente. Não encontra nenhum lobisomem, não. A Nilda me colocando pra falar aqui, ó. Eu tava falando a ela que quando era... Que tinha... eu sempre morei em sítio e quando tinha velório, que era à noite que a gente ia, aí a galera se reunia perto de alguém que gostava de contar a história e a gente ia pra pertinho, né? E o cara começava a falar
E quando ele terminava a história, e pra gente sair de perto. Quer dizer que enquanto tinha lá o velório, né, durante o velório, aquele local tal, o pessoal tomando um cafezinho, o pessoal reunido, muita gente triste, outra gente já começa a conversar pra, né? E aí o pessoal contava essas histórias, né? Sim, a história de lobisomem, de fogo corredor, de cemitério, de alma que viram no meio do caminho, ali perto. Aí quando falava que era lá perto de casa, pronto, aí dava certo, né? E pra dormir? Não, quando chegava em casa, de boa, mas até chegar em casa, você tá doido. Tanta história que papai já contou, que minhas irmãs, papai, esse povo que já é mais de idade, aí é bocada, porque eu vou sair de perto deles, isso. E logo no negócio de velório, que eu não gosto de caixão, que eu não gosto de chegar perto. Eu não sei como é que eu gosto de Halloween, porque eu não gosto dessa parada de caixão, velho. Eu morro de medo. Eu não sei não, quando eu morrer, eu acho que eu só vou entrar porque estão mortos, né? Mas se eu ver, digo, me tira daqui. Então, esse é o comentário aqui do meu amigo Maurício. Então, minha gente, é isso. Pessoal, meninas e meninos, não sei quem traumatizou vocês, mas vocês podem sim contar seus relatos, sua experiência. Contem com a gente, porque eu acredito sim, viu? Reforçando mais uma vez, você que tem o seu relato, passou por essa experiência sobrenatural, seja qualquer o detalhe, mande para o nosso e-mail, tá bom? Será bem recebido. Ouvido, lido, né? Ou então ouvido com muita atenção pelo WhatsApp também, tá certo? O e-mail é o somdoalém@bcr@gmail.com, tá certo? somdoalém@bcr, tudo junto, gmail.com. E se você quiser mandar áudio também, você manda pelo 87, né? 981 260562. Pois é, Josinha, eu mesmo acho. Se a minha avó fosse viva hoje, menino, ia ter relatos, viu? Ia ter relato para contar. Muitos. E por falar em avó, minha gente, eu vou dividir uma coisa com vocês. No dia anterior no dia que a minha avó faleceu, né? Isso tá com o quê? Tá com... eu acho que tem uns 10 anos. E ela estava internada. Estava internada aqui, eu não morava aqui. Ela morava aqui em Bom Conselho. E eu morava em Teotônio Vilela, que é depois de Arapiraca. E minha mãe veio para ficar com ela um tempo, depois voltou, porque ela estava internada aqui, né? Minha mãe veio visitar ela e eu fiquei em casa. E eu sei que teve uma noite, eu acho que isso era o quê? Mais ou menos umas 11 horas da noite. Eu estava assistindo, e aí eu desliguei a televisão. Eu estava no controle, estava deitada no chão, no tapete. E, minha gente, de repente, me deu um calafrio, comecei a suar. Eu comecei a suar e, ao mesmo tempo, senti frio. E eu me estiquei toda. Eu estava sem entender aquela sensação que eu estava sentindo. Do nada, assim, do nada. Porque eu estava bem, não tinha me sentido mal nem nada. Mas essa experiência que eu tive foi fora do normal. Era uma coisa, assim, que veio sem explicação. Porque o meu foi tudo muito involuntário. Foi tudo muito involuntário. E, de repente, meu corpo se esticava e eu não estava entendendo. Tipo, o meu corpo estava fazendo aquilo e minha mente não estava pedindo. Eu estava me esticando toda, sentindo frio. Eu sei que foi muito esquisito. Foi muito sinistro, minha gente. Olha, só sentindo pra saber, né? Só quem passou é que sabe.
E aí eu suei e sentia frio. Enfim, aí eu acho que isso durou o quê? Foi coisa de segundos, mas pra mim foi bem demorado. Beleza, aí eu me levantei, passou, né? Tomei uma água e fui dormir. Gente, quando foi de manhã, eu recebi a notícia que a minha avó tinha falecido. E aí eu fiquei em choque e tal, fui pra lá, né? Fui pra lá, no caso, eu morava lá e eu vim pra cá, pra Bom Conselho, né? Pro velório e tal. Mas essa sensação eu nunca esqueço, até hoje foi como se fosse hoje. Eu me arrepio só de pensar. E detalhe, eu fui procurar saber a hora, foi justamente nessa hora. Eu não perguntei à minha mãe, que minha mãe tava bem, né? Tipo, bem debilitada, triste. Mas eu consegui falar com a minha tia e perguntei a ela o horário e tal. E ela falou que batia com... Eu lembro que batia com o horário que eu sentia essa sensação. Foi bem sinistro mesmo. Então, pessoal, acabamos de receber um relato em áudio, tá? Eu já vou soltar aqui para vocês ouvirem. Então, fiquem atentos no programa Som do Além com Nilda Vieira, porque sempre há algo além da realidade. Bem, eu vou contar um pequeno relato, certo? Quem me conhece, quem é mais próximo de mim, sabe que eu sou um pouco paranormal. Eu tenho algumas sensações, eu digo dons, né? Eu sempre digo, eu tenho uns dons aí meio, meio sinistro. Eu acabo vendo o que não deveria ser visto por nós, né? O meu primeiro contato foi quando eu era muito nova. Eu tinha coisa de 6 a 7 anos. Me lembro muito bem desse meu primeiro contato com o mundo sobrenatural. A minha bisavó, mãe da minha avó materna, minha bisavó Cícera. Eu era muito apegada a ela e eu vivia praticamente 24 horas da minha vida com ela. Aí ela fez uma viagem para João Pessoa para cuidar de uma tia minha, em João Pessoa, que estava muito adoentada. Chegando lá, minha avó passou mal e foi hospitalizada. E eu estava deitada, dormindo, e minha tia estava assistindo aquele filme que passava de noite, que tinha uma sessão da noite que passava na Globo, e minha tia estava assistindo. Nesse meio, eu vi quando veio uma pessoa, era só uma silhueta, essa silhueta veio até mim, sentou na minha cama e começou a alisar o meu cabelo, igual a minha bisavó fazia para me acordar todos os dias para ir para a escola. E nesse meio, eu olhei e eu reconheci que era a minha bisavó. Aí eu olhei assim pra cara dela, disse vó, e eu senti o que a pessoa queria transmitir pra mim. E nesse meio, eu ouvi nitidamente ela falando: avisa a Irene, que é a minha vó, no caso, minha avó mesmo, que eu faleci e que a gente tá tentando entrar em contato e o telefone não dá gancho. Que era antigamente, né, aquele telefone residencial, tinha que dar gancho pra você poder ligar. E ela precisa vir, porque senão ela não vai pegar o meu sepultamento. Eu me levantei, isso era de madrugada, fui até o quarto da minha avó e disse isso a ela. Aí começaram todo mundo dizendo, essa menina tá ficando doida, essa menina tá ficando doida. E eu, não, minha avó disse, se a senhora não sair agora, a senhora vai perder o velório dela. E aquela loucura, e minha mãe mandando calar a boca, e foi aquela rebordice dentro de casa. Nesse meio tempo, o telefone ele só dava um clique, ele fazia tup, querendo chamar e não chamava, ele não tocava, porque era telefone residencial, era muito complicado. Passou a noite todinha, o telefone dava um toque e não chamava, dava um toque, e aí quando a gente pegava a ligação, caía. No outro dia, umas 8 horas da manhã, uma vizinha veio chamar minha avó, que a minha tia conseguiu ligar para o Orelhão, que tinha na ladeira ali da Feira da Fruta, e minha avó morava na Rua dos Guararapes. E aí, quando minha avó conseguiu atender a ligação, era minha tia dizendo que a minha bisavó Cícera tinha falecido e que o sepultamento já seria à tarde. E com isso, a minha avó Irene, infelizmente, perdeu o velório da minha bisavó.
E daí por diante, meio que abriu-se um leque para mim. E eu comecei a ver várias passagens de várias pessoas queridas, várias pessoas sempre vêm a mim. E é uma sensação muito estranha. Eu sempre sinto quando alguém está prestes a falecer. Eu não sei quem é, não sei do que é, mas eu sinto e sempre vejo a transição dessa pessoa de um plano espiritual para o outro. Foi um pouquinho grande, mas acho que vai dar para vocês entenderem. Amei o relato, amiga. Muito obrigada por dividir com a gente. E não foi grande não, viu? Tá ótimo. Fique sempre à vontade para ter mais relatos. E, enfim, bem sinistro, né? A gente tem essa sensibilidade, né? Fala de poder ver, sentir alguma desses tipos paranormais, né? Eita, pois é, né, amiga? Ela tá dizendo aqui, e é porque eu nem contei a história que eu falei pra Germano da cachoeira. Pois depois eu quero saber. Depois tem que contar pra nós. Maurício tá aqui já se tremendo de medo, minha gente. Hoje ele não dorme. Dorme sim. O problema é só o caminho pra casa só. Mas é besteira. Então, minha gente, é só essa questão de ter essa sensibilidade. Todo mundo tem, né? É só questão de parar um pouco para se conectar mesmo, porque no dia a dia, na correria de muitos, né? A gente acaba despercebendo tantas coisas, como eu falei. A pessoa tem que ser muito desligada mesmo, porque eu acredito fielmente que a gente tem aquele apertinho no coração, aquele aviso e tal. É só questão da gente tentar se comunicar, né? Porque como existe o mal, existe o bem. A gente tem o nosso anjo da guarda, né? E é isso. A gente se conectar para ter essa proteção mesmo dessa pessoa que está sempre ao nosso lado, querendo nos proteger, né? E é isso. Antes de sair de casa, né? Fala com teu anjo da guarda aí, né? E pede que te proteja. Porque, na verdade, ele não é nossa babá, né, gente? Mas vamos ter a consciência de que pedir sempre assim, para que a gente possa ouvir sempre que ele falar com a gente, né? Dar os conselhos, né? E é isso. Hoje eu estou empolgada, tá? Que bom que tem esse relato. Estou bem empolgada, que coisa boa, né? E eu vou para o próximo relato. Preparados? Então vamos para mais um relato, o último relato da noite. Então ouçam com atenção, desde já agradecendo aqui, tá bom? Pessoal mandando seus relatos. Vamos lá. Minha gente, o som tá saindo bem para vocês aí, tá tudo ok?
Então, mais um relato, minha gente. Esse relato é do Diego. Ele contou que essa história começou a acontecer lá pelos anos de 96. Ele tinha 9 anos de idade. Ele também disse que ele foi criado pelos avós paternos, né, de uma certa idade. Desde os 5 anos, mais ou menos, ele falou. Uma certa noite, por volta das 9 da noite, eles estavam na sala de TV assistindo. A casa estava toda fechada. Importante mencionar que as portas e as janelas da casa são de ferro e de vidro. O vidro é transparente, mas com formas que deixam você ver algo de forma que não deixa você ver algo de forma clara, entendeu? Então, o máximo que você vai conseguir ver ali é um borrão. Enquanto eles estavam ali distraídos, só assistindo televisão, eles escutaram alguém chamando na porta. Era uma voz masculina. A porta da frente da casa, nessa época, dava direto para a rua. O muro ainda estava semi-pronto e eles também não tinham portão, o que queria dizer que aquela pessoa tinha chegado até a porta. Ela continuou chamando, né? A pessoa continuou chamando, falando, Olímpio, Olímpio, que é o nome do meu avô, Diego. Que é o nome do avô do Diego. O Diego olhou para o avô e ele percebeu que ele estava pálido. Já o avô dele não falava nada. Ele estava lá, ficou parado, ouvindo. O Diego, sem entender, falou, gente, tem gente chamando lá na porta. É melhor atender. O avô dele olhou para ele com a cara muito brava e falou baixinho, fica quieto, nenhuma palavra. Daqui a pouco ele vai embora. E aí o avô dele caminhou até a TV, desligou e ficou em silêncio. Ficou tudo em silêncio. Com certeza o avô dele estava tentando fingir que não tinha ninguém em casa. Talvez o que o avô dele disse de fato aconteceu. Que estava chamando na porta, depois de algum tempo, desistiu e foi embora. A questão é que isso não aconteceu só naquela noite. Isso foi repetindo ao longo dos dias, com alguns intervalos. Então a pessoa às vezes ia lá um dia, depois ia no outro, dava um intervalo, demorava, mas aparecia de novo as vozes. E parava um pouco e por aí ia alternando. Certa noite, essa pessoa que estava chamando rodeou a casa. O Diego conseguia ver o vulto dele passando pelos vidros. E o tempo também foi passando. A cada dia, o avô dele fechava a casa mais cedo. Ele sempre apagava as luzes e insistia para todo mundo ir para a cama. O Diego era criança, ele queria ficar vendo televisão, era os anos 90, né? Não tinha muitas outras coisas, além disso, como diversão. Então, ele não estava entendendo nada, né? Ele estava com medo, porque pela forma que os avós dele estavam tratando a situação, parecia ser algo perigoso. Mas por que a pessoa só aparecia à noite? Por que o homem não ia lá visitar eles durante o dia? E, acima de tudo, por que o avô dele estava se escondendo, fingindo que não tinha ninguém em casa? Né? O Diego não pensava naquela história durante o dia. Né? Criança, né? Então, só que à noite era inevitável ainda mais com esses eventos acontecendo, né? Seja o que for, ele viu que começou a entrar na casa. Talvez pelo medo do Diego, ou talvez pelo medo dos avós dele, deixar ele sozinho no quarto, né? Então,
Em várias noites, ele acabava dormindo no quarto dos avós. Até que uma noite, o chamado veio. E esse chamado veio dentro de casa. Naquela época, o quarto dos avós do Diego ainda não tinha porta, né? Era a cortina, né? Quem nunca teve umas portinhas assim de cortina e tal, né? Pelo menos antes, né? Hoje em dia não existe mais, né? Não usam mais cortinas assim, mas antes era... Sempre tinha umas cortininhas assim pra fechar o quarto, era o que usavam, principalmente nos sítios, né? Nesse dia era mais tarde. Parecia o meio da noite quando ele acordou com um chamado: Olímpio, Olímpio. O Diego começou a chorar. Falou que não aguentava mais aquilo. O avô dele continuava falando baixo. Até ameaçou bater nele. Tampou a boca dele e falou. E falou para ele: fica calado. Já a avó só rezava. A avó dele estava lá rezando. E a voz estava bem alta. Parecia que estava nitidamente atrás da cortina do quarto. O Diego continuava chorando, chorando e chorando, sem entender nada, até ele pegar no sono. Depois desse dia que a voz ficou mais alta, que parecia estar dentro de casa, o avô dele começou a frequentar a igreja, uma igreja evangélica. Depois disso, ele disse que esses chamados noturnos pararam, né? O tempo foi passando, passou 1 ano, passou 2 anos. Depois desses acontecimentos, no ano de 2000, o Diego estava com 13 anos e o avô dele faleceu. O avô dele faleceu de AVC. Quando o Diego chegou em casa, né, sem ser notado pela avó, né, depois do velório, no caso, né, ele chegou em casa e viu a tia dele, né, e a avó lá conversando. E ele viu ali, né, pelas duas conversando. Ele conseguiu ficar ouvindo a conversa escondido. Aquela história que elas estavam contando parecia bem interessante. Então ele parou para escutar com muita atenção. Isso porque elas estavam falando sobre o acontecimento de 4 anos atrás. A avó dele, estava contando para a tia tudo isso que ele relatou aqui pra gente. Então, a mente do Diego parecia um turbilhão quando ele ouviu, porque os detalhes, né, para ele, naquela época, era como se fosse um sonho, tipo um acontecimento, mas que estava tão lá no passado, tinha sido esquecido e agora estava relembrando, né? Ele era muito pequeno, né? Então, aquilo ali tudo parecia ter sido um sonho e agora ele se lembrando, né, que era real. O que aconteceu naquela época era real. Não só isso, ele também teve uma confirmação que ela não tinha antes. De acordo com as palavras da avó dele, aquilo que eles estavam ouvindo, né, a voz lá chamando, era sobrenatural. De acordo com ele, o que ele ouviu na conversa foi o que ela estava contando para essa tia. E que ela estava falando para ela, né? Ela falou para ela que nunca contou para ninguém. Então, no caso, a avó, né? A avó dele estava contando para a tia dele. Ela disse que quando o marido dela, no caso, o avô do Diego, saiu da casa onde ele morava, lá na Bahia, alguns anos depois ele estava em um bar com um amigo. Isso antes dele conhecer a avó do Diego. E aí começou uma briga nesse bar. No meio da briga, ele foi defender um amigo dele, né?
que ele tava, um amigo dele, ele tava com um amigo dele, e o amigo dele teve uma briga lá com outro cara. E esse outro cara, ele tava com a faca, né? Então, parece que o avô, né, do Diego conseguiu pegar essa faca e acabou matando o cara. Ele e o amigo depois, né, fugiram do local, e era uma cidade bem interior, assim. Eles saíram do estado, lá, né, do estado da Bahia, e aos anos depois que eles já estavam casados, ele contou essa história para a mulher dele, que no caso a avó do Diego. De acordo com a avó do Diego, a pessoa que ficava chamando o marido dela todas as noites era ele, né? Essa pessoa que veio a óbito. Esse cara que ele matou, né, no caso. E até perto da morte dele, no caso. De acordo com o Diego, naquele momento, tudo parecia fazer sentido para ele. O susto, né? O terror do avô dele, o porquê dele não responder ao chamado, o porquê de ser assim todas essas noites, né? Esse terror, né? Essas assombrações. Tudo estava claro na mente dele, né? Ali foi caindo a ficha, né? Dele. E ele ficou muito assustado. E com razão, né? Ele até perguntou se seria esse o cara responsável pela morte do avô, né? Talvez um espírito veio buscar ele por vingança. Foram esses pensamentos que ele teve naquela hora, naquele tempo lá, né? Nessa hora que veio cair na ficha. Ele disse, então será que foi o cara que veio buscar meu avô e tal? Hoje Diego acredita que não. Ele acredita que não foi um acaso, certo? Ele acredita que foi um acaso. Ele acredita que o avô faleceu porque era a hora mesmo, né? Enfim, só a tia e a avó dele sabem dessa história, sendo que as duas não sabem que ele sabe, entendeu? Ele ficou lá ouvindo a conversa toda e elas não ficaram sabendo que ele está sabendo toda a história, né? Que até então é um segredo de família. Então, minha gente, eu acho que ele escondeu esse segredo, né? Que ele conta também. Imagina que elas não contaram para ele, para não mexer, né, com a imagem do pai avô, né, que ele é, ou então perante a família também, perante os outros filhos. Elas falam com muito orgulho dele, um orgulho que o Diego também compartilha, apesar dele saber dessa história, mas sempre teve muito orgulho do avô. Ele falou que ele acredita que foi um acidente no meio de briga de bêbados mesmo e aconteceu. E aí, minha gente, que acharam desse relato? Eu achei bem o máximo, né, minha gente, que eu gosto. Mas é bem complexo, assim, em relação... Pode ser e pode não ser, né? Quem sabe, né? Mas há possibilidades, né? Mas eu acredito que o que culpa a gente é só nós mesmos, né? Nossa culpa, se você se arrepender verdadeiramente, né? E você não colocar isso na sua mente, você vai viver tranquilo, assim. Tão tranquilo, porque você matou uma pessoa, né? Lógico, mas tranquilo, assim, de você, quero dizer, de ser perturbado, assim, chegar a outra pessoa te perturbar, assim. Acho que vai depender muito também, né? O que vocês acham aí? De tudo pode acontecer, né, minha gente? De tudo pode acontecer.
E hoje foi o último relato de hoje, dessa terça-feira. Então, vou finalizando por aqui, né, minha gente? Até a próxima terça-feira. Espero que tenham gostado, tá bom? E até terça-feira a gente se encontra com mais relatos. Agradecendo mais uma vez aqui o pessoal que está acompanhando aí, tá? Josi, que mandou seu relato, o pessoal que estão comentando aqui no chat, tá? Josi tá falando aqui, olhando pra cortina aqui do quarto. Eu não gosto não de cortina em casa. Eita. Já para evitar certos constrangimentos. Ai, meu Deus, olha, são tantas coisas, minha gente. Não, sério. Ah, Nilda, por que você fala disso, sei o quê? Minha gente, eu tenho prioridade assim, porque são muitas coisas, velho. São muitas coisas que eu já passei nesse longo do tempo. Eu vou botar aí desde meus... Eu era pequenininha, que eu lembre, né, pelo menos. Eu acho que comecei a ter muito... essas coisas de sonho, né? Começou pelos sonhos, visões. Desde os meus 7 anos de idade. Para vocês que tiraram um tempinho aí para acompanhar a gente, viu? Muito obrigada. Quem tá por aqui é Tiago, Aldinha, Josi, a Mica. A Mica é a menina lá dos bolos deliciosos. Então, meus misteriosos, até terça-feira, né? Com mais relatos para vocês. Até mais. Fui!